sempre protege, precisa de justiça. E é isso aí, eu acho que sempre conosco, nos ajudando nessa caminhada. E parabéns! Nesse dia tão especial, eu tenho aqui parabenizá-lo pela passagem do tempo que ele sabe e louvar a Deus pelo tempo de vida. Seja esse dia repleto do Espírito Santo, que ele vai levantar a família de muitas e muitas bênçãos e guiar todos os seus passos. O Senhor é muito especial para nós. Estamos aqui conversando e orando sempre pela sua caminhada. É para o Tom, meus parabéns, de bom, com felicidade, com saúde e muita paz. Tchau! Parabéns para todos, tudo bom, usando o mundo e adorado, é muito especial. Falo também em nome do João, que eu agradeceria ao Senhor, nos dando de vida, muita saúde, muita paz. Deus abençoe, grande abraço. Bom dia, Padre Tom, estou aqui em nome de todo o povo, para desejar um feliz aniversário. Pedir que Deus possa continuar muita alegria, muita paz, muita saúde, para que Deus possa continuar então, levando aí a palavra dele a esses corações aí que tanto precisam. Deus te abençoe.
Senhor, em nome de saúde.